Olá, pessoal! Tudo bem? Eu sou o Beto Vieira, ator e contador de histórias, e estamos aqui no nosso 6º encontro do workshop Encantando e Contando Histórias com Objetos, em formato de websérie. Muito bem, aqui eu vou passar para vocês um pouco da minha experiência contando histórias com objetos, ok? Quando damos vida aos objetos, nós podemos fazer a plateia imaginar pessoas, bichos, lugares e situações das mais fantásticas, levando todos para dentro da narrativa, mostrando assim uma forma de contar histórias diferente e muito divertida. A dica número 6 é organização e efeitos sonoros. Bom, vamos falar da organização. No teatro, nós chamamos de contrarregragem toda a organização do palco, ou seja, do cenário, adereços, objetos, tudo que vai ser usado em cena. Na sua contação de histórias, você deve organizar todos os cenários e adereços que você vai utilizar. Então colocar tudo no lugarzinho para ficar fácil de você pegar. Objetos, as frutas, as caixas, os desenhos, as imagens, os bonecos, tudo que você for utilizar, organize bem para entrar em cena na hora que você precisar, tá bom? Organize os recursos e essa é uma dica muito importante. Deixe escondidos. Assim, você faz com que a plateia fique atenta e bastante curiosa, esperando o que você vai mostrar. Os recursos, eles devem surgir apenas no momento em que eles serão utilizados. Imagine só, você é um mágico. E aí, o coelhinho só deve aparecer quando você o tira da cartola. Assim a plateia vai ficar esperando, na sua contação, o seu coelhinho. Muito bem. Além dessas dicas, agora eu vou falar da utilização de sons. Este é um recurso que enriquece muito a sua história. Se você quiser usar músicas, prefira aquelas que não são que não tenha a voz do cantor, ou seja, músicas instrumentais. Um som colocado na hora certa, junto com a interpretação do contador, com certeza esses dois fatores podem levar a plateia à emoção, tá bom? Os efeitos sonoros, eles podem ser usados para identificar um ambiente, como por exemplo, uma floresta. Ou os efeitos, eles podem ser para enfatizar a característica de um personagem. Por exemplo, o assobio do Saci Pererê. O som também pode ser para você dar aquele clima. Então, na cena, você precisa de um som da natureza. Olha só. Chuva. Maravilha. Muito bom. Eu tenho certeza que você vai encontrar um efeito sonoro que se encaixe perfeitamente na sua história. Bom, eu escolhi para apresentar hoje para vocês um conto da professora e ativista queniana Wangari Maathai, O Beija-Flor e o Incêndio na Floresta. Seja a mudança que você quer ver no mundo. E aí, estão todos preparados? Então vamos embarcar na história! Olá, tudo bem? Olha quem está aqui, Beto Vieira, e vamos continuar encantando objetos, hoje em homenagem ao Dia do Voluntariado. Se deixem entrar pela imaginação para que vocês possam enxergar em todos os objetos, os cenários e os personagens da história. Eu trabalho com doces, mas não vendo pirulitos, eu vendo sonhos.
Era uma vez, há muitos e muitos anos atrás, uma linda floresta. Uma floresta onde lá tinha muitas árvores, árvores frondosas, com folhas maravilhosas e frutos melhores ainda. Árvores muito altas. Era uma floresta muito rica e cheinha de árvores. Ao lado da floresta, bem ali, tinha um lago. Um lago com águas límpidas e cristalinas. Bom, quem é que morava nesta floresta? Os animais. E olha que eram muitos. Lá na floresta tinha um bem grandão, o elefante, com a sua tromba enorme e o seu corpãozinho. Também tinha o mais belo de todos, com a sua vasta cabeleira, ele, o leão, o rei dos animais. O leão era o mais belo de todos, mas tinham outros muito bonitos também. Quem é que não gosta de apreciar esta plumagem do tigre? O tigre, o tigre é muito bonito mesmo. Ele também morava nesta floresta. Mas também tinha animais bem diferentes, assim, bem pescoçudos. Pescoçudos como a girafa, que era muito alta e bonita também. Além desses animais, tinham alguns que eram bem fofinhos e gordinhos e adoravam brincar no lago. Eram os hipopótamos. Os hipopótamos eram muito fofinhos, os hipopótamos dessa floresta. Estavam sempre lá com a bocona aberta, brincando muito. E tinha uns animais que ninguém até hoje sabe se eles eram brancos de listras pretas ou preto de listras brancas. A zebra também morava naquela floresta. Mas não tinham animais grandes não, tinham animais bem pequenininhos. Pequenininhos como a linda e colorida borboleta que batia suas asinhas. A borboleta sempre aparecia pertinho das flores. E a borboleta tinha um amigo inseparável que também gostava muito das flores. Era ele que tinha um biquinho bem compridinho e parava no ar. O beija-flor, ele mesmo. O beija-flor era o maior e melhor amigo da borboleta. E assim, todos os animais viviam em harmonia naquela floresta que tinha tudo, que tinha árvores, que tinha água. Mas, no verão, olhem só o que aconteceu. Numa seca que estava dando naqueles dias, apareceu uma trovoada. E com a trovoada veio muitos trovões e também relâmpagos. E começaram a explodir para todos os lados. Até que um desses raios caiu uma fagulha bem em cima de uma árvore. A fagulha caiu e com o vento que estava bem forte naquele dia, ajudou a espalhar o fogo. E o fogo começou a passar de uma árvore para outra. E em pouco tempo, as labaredas foram crescendo. Labaredas enormes, vermelhas, laranjas e amarelas. E elas começaram a espalhar de uma árvore para outra. Foi muito fogo ali na floresta. Vocês não imaginam. Em pouco tempo, começou a pegar muito fogo em várias árvores. O pânico foi ficando cada vez maior. E os animais, não sabendo o que fazer, começaram a fugir. O primeiro que fugiu foi o enorme elefante. Ele não sabia o que fazer, então foi correr para o outro lado, para bem longe daquela floresta. E assim, os outros animais também começaram a correr fugindo. Todos estavam com muito medo. O elefante, o leão, todos. Quando eles começaram a correr para o outro lado, o pequeno beija-flor, ele começou a voar mais para o outro lado da floresta, lá onde tinha o lago. E com seu biquinho, ele pegou uma gotinha de água e veio voando e jogou aquela gotinha
no fogo. Mais uma vez ele bateu as suas asinhas e voou até o lago. Nisso, os animais continuaram fugindo. A girafa foi a próxima. Ela foi para bem longe. O tigre também não aguentou. Ele saiu correndo, fugindo do fogo para o outro lado da floresta. Enquanto isso, o pequeno beija-flor pegava uma gotinha de água do lago, da lagoa, e jogava lá no fogo. Enquanto os animais fugiam, o beija-flor levava em muitas viagens, uma viagem de cada vez, uma gotinha, para jogar, para tentar apagar o fogo. Ele foi fazendo isso o tempo todo, mas o hipopótamo não aguentou, também fugiu dali, ele não queria nem chegar perto do lago. A zebra também saiu correndo para o outro lado da floresta. E o beija-flor pegava uma gotinha da lagoa, ia voando com a gotinha no biquinho e jogava a gotinha lá no fogo, lá no incêndio que estava comendo todas as árvores da floresta. Mas teve um animal que não fugiu com os outros, não. A borboleta foi perto do seu amigo, batendo as asinhas perto do seu amigo beija-flor e perguntou: Ei, beija-flor, meu amigo, você está se arriscando? Fuja, venha com a gente, vamos para o outro lado da floresta. Por que você está fazendo isso? E então, o pequeno beija-flor respondeu para sua amiga: Querida amiga borboleta, veja bem, eu sei que eu levo um pouquinho de água para tentar apagar o incêndio, mas eu estou fazendo a minha parte. Ele disse isso e voltou e pegou mais uma gotinha e jogou lá no incêndio. A borboleta então percebeu que o beija-flor, além de fazer a sua parte, ele estava salvando a casa de todos os animais. Ele realmente estava fazendo alguma coisa muito importante. A borboleta, então, começou a ajudar o seu amiguinho beija-flor e ela também levava um pouquinho, uma gotinha de água e jogava ali no incêndio. Agora os dois, o beija-flor e a borboleta estavam ali levando um pouquinho de água de cada vez para tentar apagar o fogo. Os outros animais perceberam que eles não tinham fugido. A zebra foi, a girafa também, e depois todos os outros, o leão, o tigre, o hipopótamo, o elefante. O elefante foi o que mais ajudou, porque ele encheu a sua tromba com muitas gotinhas de água. Na verdade, ele encheu aquela tromba com muita água mesmo. E quando o elefante começou a ajudar todos os animais, ele jogava muita água no incêndio de uma só vez. E foi assim que todos os animais, o elefante, a borboleta, o beija-flor, a zebra, o tigre, o hipopótamo, a girafa e o leão, quando eles se juntaram ao beija-flor para salvar a própria floresta, a própria casa, eles perceberam que eles poderiam fazer a diferença. E é claro que quando o beija-flor jogou a última gotinha lá para apagar o incêndio no fogo, e finalmente todos os animais conseguiram que o fogo desaparecesse, a floresta estava salva. Estava um pouco queimada, um pouco chamuscada, mas salva. Eles salvaram a floresta, porque eles fizeram a diferença. Então, se vocês querem salvar ou deixar alguma coisa muito bela, façam como o pequeno beija-flor da floresta. Faça a sua parte. Faça a diferença.